Vamos lá lavar a barba? Mas desse jeito, papai. Mas é assim. Aí eu gosto. Aí eu gosto. Eu gosto muito. Assim, ó. É assim, ó. É sério, vai. Ainda não queima. Tá certinho, encaixa bem aí. É aí, pô. Meu filho, eu sinto muito, mas essas brincadeirinhas não cola, viu? Ei, cadê ele, hein?